Bom dia, gente. Oi, galera! Oh, boa tarde. Bom dia, gente. Boa tarde! Oi, não, nossa. Bom dia, gente. E aí, galera? Tudo bem com vocês? Ah, isso é sua entrada, né? Tamo bem hoje. Ok, vamos começar o vídeo já. A gente queria fazer um vídeo falando um pouquinho sobre como foi planejar um casamento intercultural. Não foi fácil. Não, não foi fácil. A gente brigou várias vezes. Não foi divertido. Às vezes foi divertido, às vezes não foi. Processo muito legal e gostoso, e a gente tá curtindo fazer, mas a parte do intercultural realmente foi bem difícil. É, primeiro vocês precisam pensar que tem dois jeitos de fazer casamentos. Tem um jeito americano, tem um jeito brasileiro. Eu tava torcendo para todas as coisas serem americanas e ela brasileiras. Então, às vezes foi muito difícil, né? Porque nós dois somos Cabecinhas duras, um pouquinho. É. em relação a algumas coisas. Então, nessa parte foi muito difícil. Mas no fim nós vamos explicar que foi uma experiência. E ainda não terminou, mas foi uma experiência até agora muito diferente, mas no fim estamos felizes porque vai ser um casamento único, Único. né? É, com certeza. É. No começo, assim, o problema é que eu nunca fui num casamento brasileiro, a não ser quando era bebê. Então eu não sei direito como é que é no Brasil. Aí eu já tinha visto como os casamentos eram aqui. Então todo mundo no Brasil me falava fazer de um jeito brasileiro, e o Brian me falando de fazer de jeito americano, e eu fiquei perdida e foi bem, tipo, sei lá, foi complicado. É, vamos dar um exemplo em relação à janta. A janta nos Estados Unidos, nos casamentos, tem um jeito específico de fazer. É assim, todo mundo entra na recepção, na festa, né? Todo mundo tem um lugar na mesa, sentado, e pessoas vieram te servir a janta. E na janta é quando você faz todos os discursos, é isso? É. É da madrinha, né, mais especial, do padrinho mais especial, que isso é uma coisa que a gente também não tem no Brasil, né? E do pai. São três discursos que abrem o jantar. É. Só que no Brasil a gente não tem esses discursos. Mas na minha cabeça era sempre precisamos isso 100%, não pode faltar. É, enquanto no Brasil existem duas maneiras de fazer o jantar. Existe essa maneira em que tem os locais sentados, em que as pessoas são servidas ou se servem no buffet, enfim, assim como é nos Estados Unidos, mas existe um jeito que é o jantar volante, que não tem mesa para todo mundo, que simplesmente são pratos menores e os garçons vão servindo e você vai comendo e vai acontecendo durante a festa, meio que ao mesmo tempo. E esse era o jeito que eu queria fazer. Então, vamos cantar como você me falou, ou me cantou, que a gente não iria ter uma janta assim. Então, eu tava querendo fazer. Na verdade, antes de ir pro Brasil, eu queria fazer a janta igual a você, né? A gente tava. Depois de Não uma. faça tanta cena assim, amor. Eu não tô fazendo uma Tá cena. assim. Não tô, eu tô assim, ó. Então, antes de ir pro Brasil, eu também tava com essa ideia de fazer a janta, porque, como eu disse, minha cabeça tava um pouco voltada pro casamento americano. E quando eu cheguei no Brasil, eu descobri, conversando com o decorador, com o pessoal do buffet, com o pessoal da festa, enfim, como que funcionava no Brasil e como que o meu buffet que eu tinha contratado estava pensando em fazer o casamento, que era o volante. E até o meu decorador falou: é melhor o estilo do casamento que você está querendo, o espaço que você tem, o dinheiro que você tem, é melhor fazer volante. Mas em vez de me ligar e falar, oi amor, tô pensando que janta não vai dar certo, que tem outros jeitos de fazer a recepção. Ela só decidiu na hora, ah tá bom, não vamos ter uma janta. E, gente, ela não me falou até a gente tava jantando na casa dos meus pais, na frente deles. Ela falou, ah, ô Brian, não vamos ter uma janta. Isso saiu um. Não, não saí. Não saí, eu fiquei lá. Mas ó, deixa eu explicar. Pior que a gente brigou feio aquele dia. Mas é que, gente, eu não queria dar notícia por Skype, porque eu sabia que a gente ia brigar, porque o Brian Mas queria, porque queria o jantar. isso foi 2 semanas depois de você voltar. Não, Foi sim. alguns dias depois. Tá, Ah. mas enfim. Eu sabia que a gente ia brigar por aquilo, eu não tava a fim de brigar por Skype. Esperei vir pros Estados Unidos e eu esperei ter testemunhas por perto.
sei, foi muito errado o que eu fiz, gente, mas é que o Brian queria tanto esse jantar que eu falei, cara, o dia que eu der essa notícia, já era. É, mas depois dessa briguinha, eu também percebi que seria um pouco único, tipo, um pouco especial, um pouco diferente fazer a recepção nesse jeito, então eu concordei com acho com que você. Essa foi, na verdade, a única briga que a gente teve do casamento, né? É. O resto foi mais... Na verdade, se a gente fizesse um casamento totalmente americano no Brasil, primeiro, tipo, daí não ia ter nada da minha cultura, e segundo que daí pros americanos, eles estão indo pra um país diferente pra ver um casamento que eles veem igual aqui. É. Então a gente acabou... Ele acabou cedendo e viu que realmente podia ser especial fazer justamente o jantar volante. É. Todas essas coisas em relação a tendo um casamento americano contra um casamento brasileiro, todos os costumes e decidindo qual costume é melhor ou não melhor, mas qual costume é certo para nosso casamento, era a coisa mais difícil. Uhum. Segunda coisa era todos os detalhes sobre qual língua vamos usar. Nossa. Para a cerimônia, uhum. Como... Os discursos. Os discursos. Isso foi a segunda pior coisa. É, tipo... Bom, primeiro, discursos, né? Uma coisa que a gente não tem muito no Brasil é a madrinha e padrinhos fazendo os discursos. Mas é muito importante para os americanos. É, e quando eu falei pra minha madrinha, pra minha maid of honor, que ela ia ter que fazer discurso, ela surtou. Eu acho que ela ainda não tá totalmente feliz com a ideia, mas ela vai ter que fazer. E falei pro meu pai também que ele vai ter que fazer. E daí meu pai, meu Deus, mas eu não sei falar inglês. Daí eu falei, pai, não. Os discursos, cada um vai falar na sua própria língua, né? Foi esse que a gente chegou a... Senão as coisas, as piadas não vão fazer sentido. Então é melhor... falar na sua língua para essas coisas. É. E ia ficar muito longo também, imagina ter que... Sim. Três discursos em duas línguas cada, ia ficar, pô, 40 minutos de discurso, é muito tempo. E imagina, normalmente para vocês que não conhecem os casamentos americanos, os discursos são engraçados e também, como se fala... Emotivos. Emotivos, né? É. Mas imagina falando uma piada ou fazendo uma piada em português e depois, tipo, traduzindo para inglês, seria estranho. É, então a gente decidiu que, enfim, os americanos não, infelizmente não vão conseguir entender o discurso da minha madrinha. O do meu pai, nós iremos fazer, meu pai vai traduzir para inglês para a gente entregar para os americanos o do meu pai. Mas assim, eles vão acabar perdendo um pouco, mas pelo menos pra eles entenderem o que meu pai quer falar, que é o discurso mais importante da noite, é o do meu pai, quando ele agradece todo mundo por ter vindo, uhum. Né? Então a gente achou que isso a gente ia fazer escrito. E os brasileiros que não falam inglês não vão entender o discurso dos padrinhos do Brian. É só eu no projeto, né? É. Que faz muito sentido. É, que faz... É, eu acho. Porque vai ter... Eu acho que vai ter... 20, 25 americanos que não falam nada de português, que não vão entender, mas... Acontece, né, gente? Eles precisam aprender português, então. Começa a estudar, tem um mês aí. E fale sobre a cerimônia daí, que a gente vai fazer. Tá. Então, primeiro foi difícil achar alguém para... Como se fala, tipo... Pra celebrar. Celebrar não é comemorar. É celebrar. Também, mas é celebrar a cerimônia. Tá. Foi muito difícil achar essa pessoa, porque... Primeiro é difícil achar uma pessoa que fala uma língua, né? Fazer essas coisas, que conhece a gente. Decidimos escolher o vô dela. Sim, meu vôzinho. Então, ele fala muito bem inglês, português, claro. E daí, ele vai... Vai fazer isso para a gente. Porque ele... Na verdade, não foi tão difícil escolher ele, porque foi uma das únicas pessoas que... Que fala as duas línguas muito bem, né? Uh-huh. E que nos conhece. É outra coisa também que a gente decidiu ele, é que ele consegue ser direto e, tipo, fazer umas piadinhas. Uh-huh. E ele não é enrolado pra falar as coisas. É. E eu sou a única neta dele, então ele ficou bem feliz quando a gente convidou. É. Ele vai ser muito bom. Ah, e os nossos votos, o Brian vai falar inglês e eu vou falar em português. Uhum. E aí entende quem tem que entender também, porque senão as pessoas vão estar de pé na nossa cerimônia, só poucas pessoas vão estar sentadas, então não pode ser uma coisa de uma hora de duração. Sim.
E eu odeio casamento que tem uma cerimônia de 30, 40 minutos. É muito, muito tempo. Você perde o momento. É, eu também acho. O nosso vai ser 30 minutos desde o momento em que o meu avô entra, e daí entra o Brian, entra padrinhos, madrinhas, enfim, entra eu. Acontece a parte que meu avô vai conversar, a nossa troca de votos, aliança, declaro marido e mulher, e a gente vai embora. Assim que a gente for embora, deu 30 minutos. Então eu acho que isso é o tempo perfeito, porque daí a parte da falação vai ser mais ou menos 15, 20 minutos no máximo. É, mas eu ainda acho 30 minutos é muito para tudo, mas. Mas é que também não dá para fazer muito mais curto que É, isso. mas e outra coisa que falamos é que vai ser em duas línguas, então isso demora o dobro, né? Que essa parte meu avô vai falar em português e em inglês, É. então. Ah, e se vocês realmente querem saber mais sobre nosso casamento, ela tem muitos mais vídeos no canal dela. A gringa agora sou eu. E agora vamos falar sobre um site que estamos fazendo uma parceria com esse site que vocês podem dar mensagens, tipo enviar mensagens para a gente. Como eles falam? Comentários, eles podem, podem mandar É, mensagens. podem mandar mensagens para a gente, tipo. De boa sorte, sei lá. É um É. site. A gente fez parceria com o site Me Casei. E o nome do nosso site é casamentodosgringos.com. E lá vocês podem ler sobre a nossa história, vocês podem ver algumas fotos nossa, vocês podem escutar músicas que são especiais pra gente. Tem uma parte para vocês deixarem recados, se vocês quiserem. A gente tá amando ler todos eles. Um recado mais lindo que o outro. E tem um espaço também para quem quiser nos ajudar com a nossa lua de mel. Então, nós fizemos uma lista de presente de lua de mel que vai ser em Alagoas. Vamos ficar em Maceió e Maragogi, né? E aí tem vários presentinhos de R$ 5, R$ 10 Ah, tipo, R$ 5 para uma camisinha, então. Ok. Enfim, a gente agradece Precisamos muito. de muito camisinhas, gente. Porque eu não tô a fim de estar grávida no momento, não na lua de mel. Não, mas o site é bem, bem legal, então vão lá. A gente não usou esse site para tudo porque não queremos que todo mundo entre e veja onde que fica nosso casamento, onde que vai rolar o casamento e tudo isso. É que sempre tem um sem noção, Mas né? é um site que oferece todas as coisas em relação ao seu casamento. Inclusive, se vocês acabarem usando esse site um dia, gente, vocês conseguem fazer tudo do casamento lá, vocês conseguem colocar todas as informações, conseguem fechar parceria com o hotel para as pessoas ficarem lá, parceria com fornecedores para o seu casamento. Gente, é um site realmente completo que vocês podem usar pelo Me Casei. Eu vou deixar aqui embaixo o site para vocês darem uma olhada também Você do Me vai ou eu Casei. vou? Você vai. É meu vídeo ou teu? Seu vídeo. E daí, se vocês quiserem, a gente tem três pacotes para vocês usarem lá. Tem o pacote free, que aí vocês podem montar o site de vocês, né, totalmente de graça, só que aí tem um pouco de publicidade. Tem o pacote Sublime, que tem algumas coisas a mais e já não tem publicidade. E tem o pacote Royal, que foi o que a gente fez, que tem o nosso próprio domínio, tem mais músicas, enfim, tem mais coisas para colocar. E vocês vão ver que é muito bonito o site e tudo, é muito legal. Realmente, é muito lindo. As taxas que vocês vão pagar são muito pequenas. E nós temos um presente para vocês. Ah, é? Se vocês usarem, com o link que vai estar aqui embaixo, o código Presente dos Gringos, vocês conseguem ganhar 20% de desconto no plano Sublime. Então é só entrar por esse link e colocar lá o código. E mesmo que vocês façam os outros pacotes, usem o É a link aqui mesma embaixo coisa, também. Sublime, a banda? Não. Escreve do mesmo Ok. jeito, mas não significa a mesma coisa. Enfim, gente, realmente é um site muito legal. A gente adorou ter feito essa parceria com eles. E tem um presentinho para vocês, de nós e deles para vocês, quem está planejando um casamento. Então, gente, é isso. Espero que vocês aprenderam algo sobre nosso casamento. Ainda não decidimos exatamente como vai rolar o live do casamento. Eu sei que tem muitas pessoas aí que querem assistir ao live, mas eu quero fazer uma pergunta para vocês. Porque a coisa é que eu posso tentar fazer um live durante a cerimônia para vocês verem live mesmo. Ou eu posso gravar a cerimônia e depois colocar, No dia seguinte. tipo 2 horas depois do casamento.
Então vai ser muito boa qualidade e eu acho isso seria um pouco melhor para vocês. E vocês nem sabem quando vai rolar o casamento com a Cajeta, então vai ser tipo... Eu acho que eu vou fazer isso, na verdade, mas deixem aqui nos comentários o que vocês querem ver. É, porque na live depende do Wi-Fi. Se o Wi-Fi não for bom, a qualidade do vídeo vai ser horrível pra vocês. Uhum. E vai ser só mais, tipo, 3 ou 4 horas para eu colocar o vídeo depois, então... É. É isso. Então, espero que vocês tenham uma boa semana, gente, e tchau, tchau. Tchau!